São 3 meses de férias que passam depressa, curtir é a prioridade. Temos que aproveitar bem, então vamos nessa, mas tem que rolar novidade. Como por exemplo, ir ao espaço, lutar com a múmia ou escalar a Torre Eiffel inteira. Descobrir uma coisa maluca demais, ou lavar um macaco na banheira. Surfar o maremoto, criar mini robôs ou colocar um monstro no divã. Aqui o cérebro. Achar mais um doutor, pintar um continente ou enlouquecer nossa irmã. Brilhante. Antes que as aulas comecem de novo, temos muito o que fazer. Brilhante. Fique ligado, pois com Phineas e Ferb tudo pode acontecer. Fique ligado, pois com Phineas e Ferb tudo pode acontecer.